Fala galera, quem fala é o Moço Mike. E hoje galera, eu vou trazer um vídeo um pouco diferente pra vocês. Eu vou trazer um vídeo que eu prometi no Minecraft Revolução de 1 hora, episódio 45, do desafio da vitamina com tomate e maçã. Pois é galera, é meio estranho esse desafio, mas vamos lá, vou fazer. E eu queria responder também algumas perguntas que vocês têm feito pra mim no Facebook e no Twitter em relação a X5. Por que você não foi no X5, Mike? Pois então, eu ultimamente estou no período de provas no colégio, então não posso ir, porque está bem apertado. E sobre a BGS, eu vou sim, que é do dia 8 a 11 de outubro. Não, 8 a 12 de outubro, eu acho, 7, sei lá. Mas eu vou do dia 8 a 11, então espero ver você lá. E vamos pro desafio, galera. Vai ser um pouco estranho, mas bora lá. Então, galera, eu tô aqui na cozinha para preparar os ingredientes da vitamina. Tá aqui a maçã, ó. E, rapaz, os dois tomates. Então, eu vou fazer o desafio. Eu sou do time do tomate e o Peck é o desafio da maçã, do time da maçã. Eu desafiei ele pra fazer o desafio, não sei se ele vai fazer, mas enfim, vamos lá. Todo mundo sabe que tomate é melhor que a maçã mesmo, então isso que nem tem gosto direito, então vamos lá. Mas antes, eu vou dar uma mordida nesse tomate pra ver se ele tá gostoso. Tá bom. Então vamos lá preparar pra cortar os ingredientes. Deixa eu partir a maçã aqui. Não sei partir a maçã direito, acho que é assim, né? Essa faca tá meio ruim, produção, mas arruma uma faca melhor. Voltei galera com a faca da produção. E lembrando que não faço desafio sem a supervisão de um adulto, porque elementos cortantes são bem perigosos. Eu não sou adulto, mas eu tô quase. Olha, consegui cortar a maçã. Tô tendo que cortar pedaços e remover a semente, porque a semente faz mal, galera. Tá meio dura essa maçã, estranho. Tirar a semente aqui. Ih, rapaz, tirei a maçã toda. O tomate, acho que a semente dele não é tão prejudicial assim, não. Acho que não precisa tirar. Essa faca é bem boa mesmo, a faca da produção. Aí, já tirei todas as sementes das maçãs. Acho que a casca não precisa, porque a casca, galera, a maioria das frutas fica a maior fonte de vitaminas. Então, vou colocar aqui no liquidificador. Quatro pedaços. E eu vou colocar dois tomates, porque um é bem pequenininho esse tomate, eu não sei qual que é a espécie desse tomate. Sei lá, tomate tudo igual. Cortar bem grosso, porque é a vitamina mesmo, não faz diferença. Acho que nem precisa cortar, vou colocar inteiro logo. A maçã que é mais prejudicial. Não sei se vai bater, se o indicador é meio potente. Então, vou colocar água agora. Vem cá, produção, vem cá. Vem cá mostrar pro pessoal como tá. Tá aqui, galera, o liquidificador. O tomate e a maçã aqui já picado. Eu vou bater agora. Pera aí. Fica meio estranho isso. Vou colocar a tampa. Opa. Será que esse trem vai bater? Olha! Meu Deus, que nojento, cara. Ai, meu Deus. Ficou vermelho o negócio. Ih, rapaz, olha o cheirão. Vou bater bastante, né, pra ficar bem bom. Acho que já tá bom, peraí. Ó, vamos ver como ficou. Nossa, virou um suco. Deixa eu dar um cheiro. Nossa, só tá cheiro de tomate. Tá muito fedido. Então vamos ver agora. Então, galera, tô aqui todo elegante pra tomar a vitamina de tomate com maçã. Vamos dar um nome pra essa vitamina. Pode ser Tomaçã? Vitamina de Tomaçã, galera. Então, eu vou experimentar aqui. Deve estar muito ruim, porque o cheiro tá muito forte. Olha a consistência. Ai, meu Deus. Nossa, até espirrou aqui em mim. Então, vamos lá. Tá bom, galera. Não tá tão ruim assim. É realmente muito delicioso. Ai. Tô zoando, você tá muito ruim. Testar muito suco de tomate com maçã. Mas não é tão ruim assim não. Eu vou colocar um pouco de açúcar. Pera aí. Vou colocar um pouco de açúcar aqui porque tá difícil. Tá difícil engolir esse negócio. Tá meio forte. Então vamos lá, pera aí.
sei lá, se vocês tiverem considerado gosto, façam em casa, porque tanto que é ruim. Jogar isso aqui tudo fora. Com certeza foi a maçã que estragou o gosto. Mas enfim, espero ter gostado do vídeo, galera. Se gostou, clique em gostei. Se inscreva no canal caso ainda não é inscrito. E siga a nossa página no Facebook, eu e o Peck no Instagram e Twitter. E falou, galera. Tchau!